rapaziada. Começar esse vídeo aí, terminar aqui. É nóis, pode ir pra. Quem quiser deixar o like aí é bem-vindo, dislike também. Vai na descrição, segue todos os moleques da descrição aí pra tá ajudando. E é nóis, é nóis. Só menor chave. Nossa. E colocando pra dormir sem embreagem. Epo. Ó, a primeira. Porra, aí. Você moscou, mano. Você moscou, pai. Você moscou. Mó ruim pra tá. É longo, alguém é ruim mesmo, igual os caras falando. Só as naves, olha lá, esse mesmo. Você é louco, o bagulho tá ruim pra dar grau, hein, rapaz. Vamos reduzir uma. Ai, o bagulho parou, mano. Só as naves hoje aqui, pai. Só as naves, só as naves. Só grau e corda. Nossa. Olha a briga ali. Ó, falando que hoje tá molhado. Tem que ficar atento aqui. É nóis, rapaziada. Hoje tá meio de verdade, mano. Tá maluco.
sobe, mano. É nóis, um forte abraço a todos. Deixa. Quem quiser deixar uma curtinha aí, deixa. O dislike é bem-vindo. E até o próximo vídeo.